MD Latino Muscle Contest Nacional. Tô aqui com campeão, né? Sim, Nathan no Arnold, e venho fazendo um trabalho de um ano com a Ardia. Agora a gente quer trabalhar no detalhe para pegar o primeiro lugar aqui no domingo. Veio com tudo hoje, tá mais cheio, mais condicionado que há 2 semanas atrás? Sim, no Ardia eu entrei mais condicionado, né? A gente, acho que faltou um pouquinho mais de volume, assim, mas deu tempo de chegar um trabalho feito para tentar pegar o primeiro lugar aqui. E o que você tá achando do evento aqui hoje? Cara, é sempre satisfação estar aqui no evento da Música Pontes, né? É uma coisa que veio para melhorar o futuro do atleta brasileiro aqui, e a gente está muito esperançoso, e por isso que a gente já veio do Arne, já veio de outra, né? Pegar outra competição que já é logo em seguida. Tá em busca do Procard. Sim, em busca do Procard. Bateu na trave, né? Para brigar entre os overall aí, mas a gente, o trabalho está sendo feito, tô bem confiante, e aí foco total aí. Nathan, pessoal te seguir nas redes sociais? É Albuquerque Nathan. Espero, amanhã vou estar entrevistando os campeões, espero estar te entrevistando de novo. Se Deus quiser. Isso aí, galera, fiquem ligados, nunca se dê por vencido. Hi, I'm Autumn Swanson, IFBB Pro in Women's Physique. I've always used ProTan, and there's no other way to go. Go with the pros, ProTan.